Perdeu o jogo do seu time e tá a fim de assistir na íntegra? Na Zapin você tem essa opção, porque lá eles têm replay de até 7 dias corridos. Corre pra assinar. Falando sobre isso, bom, eu tive aula com você durante um semestre e te via semanalmente. Nunca falamos a respeito de orientação sexual, isso nunca foi uma pauta. Então, nunca pensei sobre. E aí, certo dia, a gente tá vendo televisão e você, ao vivo, coloca uma máscara com a bandeira LGBTQIA+, com as cores, e fala sobre a sua orientação ali ao vivo, que num dia que, pô, num jornal da Band, que não é qualquer jornal, uma televisão aberta. Qual foi o tamanho da repercussão daquilo? Eu acho que você vê como 10 anos, né, é um espaço de tempo grande, né? Não foi nem 10 anos depois que... Eu não era uma bicha enrustida quando eu te dei aula. Uhum. Mas era um assunto que eu abordava menos. Eu tinha uhum. menos consciência da importância que tinha se falar disso. Eu apresentava, uhum. por exemplo, um programa de diversidade na CBN, que era o CBN Mix Brasil, e não falava sobre a minha sexualidade no programa. Embora na redação todo mundo soubesse que eu era gay, embora não, eu andasse com... Se eu estivesse namorando alguém, eu andasse de mão dada na rua e tal. Mas por algum motivo, isso era meio que assunto proibido no jornalismo, né? Você não vê uma geração anterior à minha... Eu não sou o primeiro apresentador de televisão a se assumir gay, jornalista, mas eu sou da primeira geração que faz isso. Não lembro de apresentar, eu sou um quarentão. Os outros jornalistas gays assumidos, apresentadores de televisão, também são quarentões. Todo mundo que veio antes da gente, por algum motivo, não falava. E isso fazia a gente também achar que não podia falar. Como eu acho que apaga-se um preço por falar mesmo. Não na Band, obviamente, que a Band, pelo contrário. A Band me deu um podcast para falar mais sobre isso depois disso, né? Que foda. Mas assim, eu acho que em outras emissoras, ou... É um momento que mudou. Eu também era outra pessoa e... Era um governo, no governo Bolsonaro, um momento que a população LGBT estava muito repreendida e era o dia do orgulho, né? E aí eu levei a máscara, no final do jornal a gente vestia a máscara. Aí a Patrícia Rocha, que apresenta comigo, ela falou: não, se você vai vestir essa máscara, vamos falar alguma coisa e tal. Eu não ia falar nada, eu só ia vestir a máscara. Ela me incentivou a isso. E eu acho que a nossa população precisa de incentivo, mesmo que seja de uma pessoa heterossexual como a... Claro, com certeza. Como a Patrícia. E aí eu então falei que tinha... Que a gente vivia um momento no Brasil que o presidente cumpria o que ele prometeu em campanha, que era um total de zero políticas públicas para a população LGBT e que era o dia do orgulho gay, LGBT, não sei que dia, que orgulho que era, e que eu tinha muito orgulho em ser gay. Até não era uma novidade, eu já tinha tocado nesse assunto no programa. Inclusive eu falo, como todo mundo sabe, eu sou gay, porque eu já tinha falado recentemente. Mas viralizou como se eu estivesse saindo do armário naquele viralizou dia. Viralizou pra caramba, cara. Saiu várias reportagens. Jornalista se assume gay ao vivo e tal. E por causa da imagem, acho que do arco-íris ficou muito forte e tal. Sim, sim. Mas eu acho que existe uma coisa muito grave que aconteceu nos anos anteriores, em que os homossexuais, os gordos, os negros, as transexuais eram usados única e exclusivamente em programas de humor, como alívio cômico. E então existia, eu imagino que existia muito medo das gerações que vieram antes de mim de se assumir e perder esse espaço, né? A gente vê jornalistas gays que eram restritos a programas chamados de programas femininos, a assuntos como moda, como cobertura de fofoca, de novela. Carnaval. Como se uma pessoa que fala mais fino não pudesse opinar de política. Ou se uma mulher mais masculinizada não pudesse fazer comentário de economia, né? Não, ela... Porque é isso também, as primeiras sapatões começaram fazendo futebol. Sim. Os primeiros gays começaram fazendo fofoca.
É como que se a gente... Total, você vai falando, a imagem vai abrindo. Parece que foi se alimentando o próprio estereótipo, né? E assim, quem tá ocupando esses espaços somos nós. Como você disse muito bem, você só soube que eu era bicha o dia que eu falei. A gente ainda não ocupa esses espaços. Uma mulher trans não apresenta um telejornal. Uma sapatão clássica. Não tá. Uma coisa é a Fernanda Gentil. Uma coisa sou eu. Outra coisa é um homossexual que não precisa te falar, como você disse. Ele ocupar esse espaço, aí sim nós vamos ter representatividade. No dia que eu aparecer aqui de unhas pintadas, e não é que eu não pinto porque eu tô na televisão, mas tô dizendo, se eu fosse essa pessoa, se eu tivesse um visual que a gente só vê em outros espaços, aí a gente poderia falar que a televisão mudou. Não. O que mudou é que os homens que parecem héteros, mas são bichas, já estão falando que são bichas. Aí tá tudo bem. Parou aquele papinho na redação de quem que é? Fulano é gay? Nossa, isso é o que mais tem. Inclusive no meio do futebol, cara. E graças a Deus essa porteira se abriu, esse espaço. Eu faço uma brincadeira na redação. Ainda não que tem um jogador de futebol no Brasil. Olha o tanto de jogador de futebol no Brasil que tem. Não tem. É possível que não tenha. Que fale, então, que fale, né? Cara. Pô, a gente viu, sem querer te cortar, professor, mas a gente viu, não sei se foi ano passado ou ano retrasado, um árbitro, que agora me fugiu o nome dele, mas um árbitro que apitou Série A, vários jogos, através de um documentário do GE, apresentado pela, se não me engano, pela Joana de Assis. Sim. E o Richardson, ele se assumiu homossexual. Depois que tinha parado. É isso, a gente tem que... E foi um barulho, assim, pá. Não, e eu faço questão de falar bicha, viado, gay, porque se eu falar homossexual, parece também que eu tô me separando dessa galera. Entendeu? Que você pode me chamar aqui e eu sou professor, eu sou apresentador de TV, eu sou homossexual. Aí se eu tô, quando eu mesmo, que eu também vou pra parada gay, eu também vou pro carnaval, eu também uso um shortinho aqui. Aí nessa hora eu posso ser bicha. Não, eu tô bicho o tempo todo. É, da hora pra caralho. Entendeu? Não muda uma coisa ou outra. Muda a personalidade. É. Não é porque eu falo grosso que eu sou. E muita gente que fala grosso também é viado. Não se engane aí, viu, gente? Não se assuste. Então, quer dizer, eu acho que ainda falta ver essa revolução na mídia. De dar espaço realmente para a sociedade, que é a sociedade que existe, né, gente? Porque a gente sai na rua, o mundo é diverso. Porra, diverso, né? Claro. Nós, a gente não vê essa diversidade. A gente ocupa ainda os... Nós somos privilegiados. A gente ainda é a galera que está lucrando com a falta de acesso que uma outra galera não tem. Infelizmente é isso. Não estou dizendo que a gente derrubou alguém e tal, mas a gente derrubou, né? Porque a gente... É branco, porque a gente é cis, né? Que o homem cis é aquele homem que não é trans. Então a gente tá na frente na corrida dessa galera. A gente vai ganhar dinheiro mais fácil, a gente vai apresentar mais programas, a gente vai ter mais espaço na televisão. Isso aí é... Você acha que essa ruptura conservadora que a gente tem ainda nos meios de comunicação, ela vai ser rompida naturalmente ou... Ou ainda é um caminho de luta muito constante da gente estar falando sobre isso para que mude no futuro? Eu acho difícil ainda. Eu acho que a internet faz um pouco isso. Eu acho que ela pode acontecer naturalmente, assim. Mas as pessoas não gostam de militância, as pessoas não gostam. Ela vai acontecer, por exemplo, com a Mama Bruschetta, que é uma mulher que, depois de ter sido amada pelo público inteiro, aí ela falou, eu sou uma mulher trans. É diferente de alguém que já chega levantando a bandeira e tal, e aí vem aquele papo, ai, por que que essa pessoa... A Band, inclusive, tem lá a Mama Bruschetta toda tarde, uma mulher trans, uma vovó trans, que é aceita na casa da família brasileira. Então esse negócio de achar que a família não aceita, é mentira, né? Eu sou da geração que assistia o Jorge Lafon, a Vera Verão, só que a gente dava risada dele. Né? Mas ninguém queria bater nele, ninguém queria... Mas ele ocupava aquele espaço do alívio cômico, assim, sim, né? Sim, total. Não tava naquele outro espaço. Eu não sei, eu vejo pouco movimento ainda pra... Eu acho que existem outras causas que, felizmente, conquistaram, né? Como o debate racial, por exemplo, que ainda batalha muito, né? Porque tem tudo isso.
Se é difícil para quem é gay, é mais difícil para quem é gay e negro, para quem é gordo e negro, para quem é mulher e negra, para quem é idosa e negra. Mulher negra e, porque, e gay, pobre, tudo isso, você vai ficando mais para trás ainda, né? É muito, é muito excludente, é um meio muito excludente. Quase todos os meios são, né? Mas assim, a gente vê ainda, eu acho que a gente vive um momento de mudança, assim, né? Eu tenho mais colegas de, eu brinco que quando eu entrei na Band, eu era o único gay e o mais jovem. Hoje eu já sou a bicha velha. Porque tem, felizmente, obviamente eu não era o único gay, mas ninguém falava nisso. Felizmente outras pessoas já se assumem, já falam, já esses espaços são ocupados, né? É, mas eu tenho muitos colegas que falam pra mim assim, Juliano, você acha que eu devia falar um pouco mais grosso? Porque eu não tô conseguindo emprego. Caramba, cara. E, sinceramente, eu não acho que ele tinha que falar mais grosso. Mas eu acho que isso tá dificultando ele de conseguir emprego. Né? E por que que eu acho? Porque eu não vejo ninguém falando fino apresentando telejornal. É simples. É, esse preconceito tá aí. Então não é possível que não tenha nenhum repórter que tentou uma vaga em televisão e que seja um gay muito afeminado. E que seja um puta de um repórter. É. E que ele não... Não é possível que nunca uma pessoa com esse perfil tentou e não conseguiu. É. Né? É claro que essas pessoas... Talvez elas nem tentam, porque elas já acham que não tem espaço, porque você não vê ninguém como você lá. Eu, quando era mais gordo, eu passava muito por isso. De eu olhar e falar assim, puta, isso aí nem é pra mim, né? Nem vou... Eu lembro quando teve o rearranjo da Band pros apresentadores do Band News, eu falei assim, ah, eu nem vou tentar, porque eu não... Até que eu falei, não, eu vou lá, assim, tal. Tá. Ou quando eu comecei a apresentar na Band, por exemplo, foi a Júlia do Ialib que me chamou. Eu não tinha pedido pra ser testado como âncora. Achava que era um espaço que não era pra mim, porque eu não via ninguém daquele tamanho. Não, não é na Band. Na Band até tinha o Datena e tal, mas tô dizendo, na televisão em geral, né?